Bem-vindos a mais uma prática deste canal. Eu sou Bárbara Cray, terapeuta e treinadora mental, e vou conduzi-los nesta ferramenta poderosa para promover equilíbrio emocional, clareza mental e paz interior. Você irá repetir 108 vezes o mantra com seu nome ou apelido e em seguida falando: abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vamos lá para um exemplo. Me chamo Bárbara, então eu falo: Bárbara, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vamos começar. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa.
Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada,
Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa.
Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Agora preste atenção, repita esse mantra todos os dias e veja a mudança acontecer. Você também pode usá-lo para outras pessoas, situações ou problemas que deseja resolver. Apenas coloque no lugar do nome o nome da pessoa que deseja ajudar ou o que deseja trabalhar ou o problema que deseja resolver. E repita o mantra: abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Mas lembre-se, não existe colheita sem plantio e cultivo. Tenha uma vida abençoada. Gratidão.